Fala pessoal, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Famotos. Para você que ainda não me conhece, eu sou o Flávio da Costa. No vídeo de hoje eu vou fazer um vídeo um pouquinho diferente. Vou mostrar para vocês quanto que dá para a gente retirar no mês trabalhando como mecânico de moto por conta própria. Então, se você interessou no assunto, fica comigo até o final do vídeo que a gente vai falar disso agora. Bom, pessoal, então no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês aqui mais ou menos o que que um mecânico de motocicleta hoje consegue tirar, desde que ele trabalhe a semana toda, os 5 dias da semana, e o que que dá para tirar em média, desde que ele esteja trabalhando por conta própria. Então, antes da gente começar, se você ainda não adquiriu o nosso curso, Oficina de Excelência, curso onde eu te mostro como administrar o seu negócio, a sua empresa, o link está aqui na descrição. E através desse link você pode assistir uma prévia do curso. Lembrando, 30 dias de garantia a partir da aquisição. Então, se você não gostar do curso, seja qual for o motivo, em 30 dias pode pedir seu reembolso, que a gente deve o seu investimento numa boa, beleza? Bom, pessoal, então vamos começar aqui da seguinte maneira. Vamos supor que eu vou trabalhar 8 horas por dia e que eu vou. Vamos, um exemplo que eu vou pegar aqui é que eu vou, vamos supor que eu troquei 2 retentores de suspensão. Então, vou pôr aqui retentor de suspensão. De uma CG 125, por exemplo. Desses dois retentores, eu cobrei R$ 140. Beleza. Agora vamos supor o seguinte, pessoal. Desses R$ 140, retentor da suspensão, eu levei 1 hora para trocar isso aqui. Então, meu tempo foi igual a 1 hora. E eu trabalhei, então, 8 horas por dia. Então, vamos supor da seguinte maneira. Eu vou retirar aqui dos 140 que eu cobrei para fazer o serviço, eu vou tirar R$ 30. De que são esses R$ 30, pessoal? São R$ 20 dos retentores. Então vou pôr aqui o preço do retentor e também o óleo que eu usei na suspensão. Então eu vou tirar aqui R$ 20 dos retentores e vou tirar R$ 10 aqui do óleo da suspensão. Isso aqui reais, aqui também reais. Beleza. Então desses R$ 140 aqui, pessoal, vai me sobrar aqui no final da hora R$ 110, beleza? Agora vamos fazer o seguinte, pessoal: de R$ 110 eu trabalhei 8 horas no, durante o dia, não fiz hora extra, não fiquei sem horário de almoço nem nada. Isso aqui, pessoal, lógico, pode variar um pouquinho, mas em um dia movimentado, vamos supor que eu faço então 8 serviços de R$ 110, então vezes 8, vou fazer aqui na calculadora, então 8. Vezes R$ 110. Então aqui deu R$ 880, pessoal. Isso aqui em um dia. Então, final do dia, um pouquinho de dia, igual R$ 880 que eu tirei. Isso aqui em apenas um dia. A semana, pessoal, ela tem 5 dias. Eu trabalhei de segunda a sexta. Beleza? Então, vamos colocar aqui, então multiplicar isso aqui por 5. 880, tá aqui, vezes 5. Então, deu algum errinho aqui. 880, vezes 5. No final da semana, pessoal, R$ 4.400. Isso aqui, muita gente não tira esse salário aqui nem no mês, tá? Então, vamos colocar aqui do lado aqui agora, 4.400 reais em uma semana. Vamos supor mais uma coisa aqui, pessoal. Esses R$ 4.400 aqui é por semana e o mês tem geralmente tem 4 semanas. Se o mês tiver 5 semanas, pode ser um pouquinho mais. Então eu vou de multiplicar isso aqui agora, os R$ 4.400 por semana, vezes 4. Então eu vou pegar esses 4.400 que está aqui, ó, e vou multiplicar eles por 4. Final do mês, R$ 17.600. Isso aqui, pessoal, é muita grana. Para muita gente, isso aqui é muita grana, viu? Então, R$ 17.600 em um mês de salário. Isso aqui, pessoal, é só um exemplo, tá? Lógico. Que pode variar o fluxo, pode variar
O serviço também eu tomei como base retentor da suspensão, mas tem serviço que eu posso ganhar mais, tem serviço que eu posso ganhar menos, tem serviço de parte elétrica, por exemplo, que você pode demorar um pouquinho mais. Mas enfim, pessoal, é uma média do que eu consigo tirar trabalhando como mecânico de motocicleta por conta própria por mês. Em um outro vídeo, posso fazer um exemplificar melhor como que eu posso trabalhar por conta própria sem investimento. Com oficina, sem ter minha oficina própria, vamos supor, e tirar aí acima de 10 mil reais. No próximo vídeo a gente pode falar um pouquinho sobre isso. Isso aqui eu usei hoje só para mim estar dando um exemplo de um serviço corriqueiro que acontece bastante em oficina, mas pode ser outro serviço também. Vamos supor o seguinte, pessoal: aqui eu usei e tomei como base os R$ 140, mas eu posso fazer serviço que vai me dar aí. Vamos supor R$ 70 por hora. Eu vou fazer uma outra folha aqui só para a gente ter uma ideia. Então R$ 70 por hora. Se aqui eu tirei R$ 140 por hora, se eu tirar R$ 70 por hora, que é a metade disso aqui, é bastante provável que você consiga fazer esses R$ 70 em uma hora trabalhada dentro da oficina. Ou mesmo que seja por conta própria, como terceirizado, que é um exemplo que eu vou passar para vocês em um próximo vídeo, eu vou tirar metade de 17.600. Então, eu vou dividir esses 17.600 aqui por 2. Dá R$ 8.800, pessoal. Ainda mesmo assim, ainda é mais que muita gente tira, no mês. Então, são poucos cargos, são poucas profissões que te dá R$ 8.800 por mês, tá? Isso aqui é só para a gente ter uma noção. É como eu falei, pode ter mês que você pode tirar até mais que isso aqui e tem mês que você pode tirar um pouquinho menos, mas mesmo assim, olha aqui, ó. Isso se eu tirar R$ 70 por hora, que é a metade dos R$ 140, eu vou conseguir tirar R$ 8.800 no final do mês. Beleza? Então isso aqui, pessoal, é só um vídeo para mostrar para vocês que a profissão de mecânico de motocicleta, como muita gente desvaloriza, muita gente não sabe, mas isso aqui pode dar sim um bom retorno para você, desde que você saiba trabalhar e não dependa de trabalhar por salário fixo no final do mês, porque na maioria dos casos a pessoa fica: ah, salário de mecânico hoje tá, vamos supor que um salário básico, um salário bacana, vamos supor, R$ 4.000. Um mecânico que já se vira sozinho, ele ganha R$ 4.000 trabalhando como funcionário. Se ele pode ganhar R$ 17.600 por mês trabalhando por conta própria como terceirizado. Então, basta você pensar um pouquinho além do que as pessoas, a maioria das pessoas pensam. Que muita gente pensa: ah, mas eu tenho carteira assinada, eu tenho 13º, eu tenho férias, eu tenho não sei o quê. Sim, você pode ter isso aí. Vamos fazer aqui então. Vamos supor que eu ganho R$ 4.000 por mês, vezes 12 meses que tem um ano. Eu vou fazer por 13, porque você vai ter aqui o seu 13º. Então, vezes 13, R$ 52.000 no ano. Vamos fazer de novo para ter certeza que a conta ficou certa. Então vamos lá, R$ 4.000 vezes 13, que é a quantidade de meses, né? 12 meses mais o 13º, R$ 52.000. Isso aqui em um ano. Agora vamos supor que você trabalha por conta própria e consegue tirar aqui os 17.600. Então vamos fazer aqui 17.600 vezes 12, porque você não vai ter esse 13º. É um ponto negativo de tudo isso aqui, que você não vai ter o 13º, tá? 212, R$ 211.000 e 200. Qual que você prefere? Ganhar R$ 52.000 por ano, ter o 13º e ter um mês de férias? Ou ganhar, em média, R$ 211.000 por ano e não ter o 13º e nem o seu mês de férias? Mas você pode tirar seus 30 dias de férias, por exemplo, ou 15 dias que seja, ou 15 no início do ano e mais 15 no final do ano, ou 15 no meio do ano, do jeito que você preferir. Você vai tirar lá
um mês de salário aqui, desses 17.600 aqui, você vai subtrair um mês, ainda vai sobrar quase 200 mil reais para você por ano, ou você pode ter a garantia da carteira assinada, tudo bonitinho, e tirar lá seus 52 mil reais por ano com o 13º, se você ganhar 4 mil reais por mês. É uma coisa a se pensar, né? Bom, pessoal, então é isso. Queria só mostrar para vocês que você pode ganhar um pouquinho melhor trabalhando por conta própria e se libertando da carteira assinada. Muitas vezes é melhor opção para você, beleza? E só lembrando, se você não adquiriu nosso curso ainda, Oficina de Excelência, o link está aqui na descrição, beleza? Clica aí para saber um pouquinho mais. Tranquilo? Então é isso, um grande abraço, eu te aguardo no próximo vídeo, se Deus quiser.